Eu queria filmar o que vocês acharam. Vai fazer. Não encosta nas portas, tá? Mamãe. Sim, amor, tu gostou? O que tu achou disso? Amei. Tu amou? Que legal, né? Tem muita proteção, né, Murilo? Mas ali tu não vai cair, porque a gente vai botar aquela outra proteçãozinha que tu tinha na outra cama, lembra? E olha o nosso. Mas eu queria dormir lá em cima. Que legal esse quarto, pessoal. Vi? Gostou, papai? Vamos ver um por vez direito. Subam os três lá em cima. Ah. Cuidado, gente, cuidado. Fala. Que legal! Vocês acharam legal aqui em cima? Eu aqui em cima. Mas a gente vai conversar sobre isso, tá? Tu gostou, Matheus? Aí em cima e tu, Marcelo. Sim. Ainda vai ter um espelho ali, tá? Aqui vai ter um espelho bem grandão. E por que tem um quadrado? É pra enfeitar, a gente tem que escolher qual brinquedo nós vamos botar ali pra enfeitar. Esse piso é muito bom! Gostaram do piso, amores? Sim, mas... é legal, né? Bonito. Oi. É que eu quero que a família come a minha. Mamãe, chama a mamãe, Chiquinho. Verdade. Tu viu que a mamãe mandou até lavar o sofá? Tava com saudade de pular no sofá, meu amor. Olha aqui, Mônica. Olha, filha. Quarto. Olha aqui teu quarto. Olha. O que tem aqui? Olha só que legal. Olha, cuida, pera, espera a cama. Ó, gente, presta atenção. Olha. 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 E aqui pra tu fazer os temas. E nem tá todo pronto ainda, hein? Tem mais coisas pra acontecer ainda. Gostou? É que assim, ó, filho, não deu tempo de fazer. Agora, semana que vem, vai ficar pronta a parte da frente. Que da gaveta, aqui vai vir uma coisa bem bonita azul, que não ficou pronta ainda. Ali é uma tomadinha pra tu carregar o celular, quando tu tiver celular. Os lustres também não estão prontos, tá? Olha só quem é que está indo dormir na sua cama nova. Quem que está em cima? Oi, Mateuzinho. Oi. Oi, Mateuzinho. Oi. O Matheus foi o escolhido pra ficar em cima, né? Mas ele preferiu dormir lá embaixo. Ele preferiu, né? Deita então pra mãe ver como é que tu vai ficar aí. Oi, Matheus. Que legal. A mãe tá aqui na escada. Oi, Moniquinha. Oi. Oi, pessoal. Oi, oi, oi. Tu tá arrumando, mano? Ai, que gracinhas. Então, o Marcelo ficou no beliche de baixo, o Matheus ficou no beliche de cima e o Murilo na caminha do lado. É bem fácil botar. Todo mundo tá vendo o Murilo? Sim, mas eu não tô vendo o Marcelo. Ele tá aqui embaixo. Aqui depois vai ter um estofadinho que ainda não ficou pronto. Marcelo, eu tô chutando. Vou dormir aqui do lado. Eu tô chutando. Oi, Moniquinha, tu também tá se preparando pra ir dormir, meu amor? O teu quarto ficou um amor, né? Olha os bichinhos com uma luzinha ali, ó. Ficou um amor, né? Ali também, né? Ainda tem umas latas de tinta e umas baguncinhas ali embaixo. E a persiana, o cara não veio, né? Tá, então vamos secar o teu cabelo que a gente esqueceu, filhinha. Thank you.
Bom dia, Mateuzinho. Você tá agora descendo da sua caminha? Tá, pode vir que a mãe vai te ajudar. Perfeito, meu amor. Você dormiu bem? Foi legal. Que bom, meu amor. Bota o frogzinho. Isso. Que legal. Bom dia, coisa linda da mãe. E vocês... Ah, Murilo. Murilo e Marcelo, vocês gostaram de dormir na cama de vocês nova? Sim, eu consegui o Murilo dormir. É? Porque a minha cama é do lado dele. Muito bem, filho. Eu dormi lá em cima, o Murilo dorme ali do meu lado e eu dormo aqui embaixo da cama de cima. Ah, muito bem. Porque eu e Marcelo, a gente dorme no beliche. É mesmo? Eu tô no beliche de baixo. Tá no de baixo, muito bem. Não, eu tô no de cima. Eu quase caí. Tu quase caiu da cama? Quase caí, eu virei assim, mas eu tô um susto. Eu ia cair. Por isso que a gente fez a tua cama ainda um pouco baixinha, tu viu, ó? Não é muito alta, que daí se por acaso tu escapar da cama, tu não se machuca. Tu... É, eu beijo na tua cama. Fica sentada na minha cama. É, eu tô sentada na tua cama, meu amor. Eu tô aqui no, tua, no teu cantinho. Agora é bem melhor que você não tá no leite, porque antes tinha uma grade aqui, daí vocês tinham que botar a barriga aqui e nos abraços. É, e agora não precisa? Agora não precisa... Agora vocês podem sentar na cama. É, pra dar boa noite, né? Mas igual tu tá sentado, você fica vendo. Sim. Mas tem que subir pra dar boa noite pro Matheus. É. Porque vai a cama é em cima. A mamãe conseguiu dar boa noite pro Matheus e a mamãe veio de noite ver como é que vocês estavam, se vocês estavam dormindo bem. E tava tudo certo. Vai ter um espelho? Sim, ali vai ter um espelho. E aqui vai ter uma parte estofadinha para se encostar. E aqui também vai ter uma parte, um maciozinho para se encostar. E depois ainda vai ter, Marcelo, ó. Lembra que a gente comprou um papel de parede para botar na parede, assim, que ele vai ter umas listrinhas. Ainda tem umas coisas para arrumar. Olha lá os brinquedos de vocês, onde que a gente já botou. Mas se ele quiser brincar com eles, vocês pegam? Sim, a gente pega. Boa noite, Murilinho. Já é o segundo dia, né, que vocês vão dormir sim. Nessas camas. Sim. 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 Boa noite. Durma com a gente, não caia da cama, seu danadinho. A gente passou o dia arrumando isso aqui. Agora essa eu vou casa toda. Oi, lindo. Agora eu vou dar boa noite pro Marcelo. Oi, meu amor. Oi. Você vai dormir, então, a sua segunda noite aí? É, em cima. Você gostou de dormir aí ontem? Sim. Mãe, ele vai dormir junto com meu pai. Foi legal, né? Oh, oi. Mãe, ele vai dormir lá do lado da luz? Olha. Agora eu vou dar boa noite pro Marcelo. Tá. Boa noite, meu Marcelinho danadinho. Oh. Não caia da cama, seu danado. Mas se o mano cair, se o Marcelo cair da cama, é bem baixinho essa cama. Se eu cair da cama, eu vou. Tipo, se eu tô dormindo, vou pra frente, aí vou pro lado e caio pra cima. Agora eu tenho. Não, mas tu não vai cair da cama, tu dormiu tão bonitinho aí ontem. Agora eu vou dar uma noite, Marcelo. Boa noite, meu amor. Você nem podia deitar. Dê uma coisinha. Que queijinho. Boa noite, Peposo. Boa noite, gente. Boa noite, Matheus. Olha aqui. Aqui, ó. Boa noite, lindo. Olha aqui, ó. Boa noite, tesouro. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Marcelo, na tua segunda noite.
Boa noite. Boa noite. Papai. Boa noite, Murilo, na tua segunda noite nessa caminha. Boa noite, minha linda. Boa noite. Boa noitinha. A Mônica preparou aqui do lado da cama dela uma caminha para todos os bichinhos, para alguns dos bichinhos dela. Eles estão aqui prontos para mamar também. Eu posso dizer onde é que estão os outros? Claro, onde? Tem uns aqui e ali. Vamos ver. Ah, ali tem uns, né? No teu enfeite da tua cabeceira. E aqui tem outros. E aqui tem mais dois. E aqui contigo mais dois. Comigo. Tu não quer dormir mais perto da parede pra tu não cair em cima dos teus bonecos aqui? Tá bom, então vamos dormir agora? Uhum. Eu disse só pra tu ficar um pouquinho mais pra cá, né? Porque daí se tu rolar pra lá, tu não cai, né? Testei. Tá super bem acompanhada aí, né? Uhum. Boa noite, amor. Boa noite. Tchau, até mais.